Eu vou trazer aqui agora informações sobre a Covid-19 aqui no município de Coroatá. As informações que chegam, o número de óbitos nessas últimas 24 horas aumentou, segundo o boletim novo divulgado ontem pela Secretaria de Saúde do município. O número de óbitos estava em 85, mas ontem no novo boletim já aparece aí o número maior. Mais uma pessoa entrou nessa relação de óbitos da Covid-19 em Coroatá. Agora já temos aí 86 pessoas mortas pelo novo coronavírus aqui em Coroatá. Casos notificados desde o começo da pandemia até agora, 7.612. Descartados, 4.893. Monitorados, nesse momento, 4. Casos confirmados desde o começo da pandemia até agora, 2.715. Em isolamento domiciliar, pessoas que estão doentes, que foram orientadas a ficar em casa, 237. Em internação hospitalar, o número baixou. Era 11, agora está 9. Recuperados, 2.383. Ativos, juntando aí todas as pessoas doentes que estão sendo acompanhadas pela Secretaria de Saúde nesse momento. Tem isolamento domiciliar, 237. Com os 9 aí que estão hospitalizados, dá um total aí de 246 casos ativos. E como já falamos, o número de óbitos ainda vem crescendo em Coroatá devido a essa pandemia danada que tem levado muitas pessoas, muitos amigos, pessoas conhecidas. E o número de óbitos em Coroatá por Covid-19 chegou a 86. Isso aí é o que a gente sabe, o que a Secretaria de Saúde tem acompanhado. Muitas outras pessoas já faleceram de Covid em Coroatá e muitas vezes nem chegaram aí a um hospital, porque a situação não está de brincadeira de maneira nenhuma. Eu estou sempre aqui falando para os colegas, a gente que trabalha na imprensa, por exemplo, meu parceiro Marcílio Gonçalves está em casa se recuperando, está em isolamento domiciliar, está se recuperando da Covid-19. Os meninos do Canal Aberto todos tiveram que passar por exames. Os que não foram detectados com a doença estão trabalhando, os outros estão afastados. O programa está sendo apresentado pelo Ed Lemos e a gente deseja recuperação aos nossos companheiros de trabalho. Por isso que eu estou dizendo que a gente também está na linha de frente. Estamos na linha de frente, estamos tendo contato com as pessoas, porque isso aqui não pode parar. Você tem que assistir todos os dias os fatos que acontecem em Coroatá. A gente não está em casa fazendo o programa de lá, deitado, curtindo. Estamos trabalhando. Quando todo mundo fechou as portas, quando todo mundo parou, éramos nós que estávamos aqui no batente, que estávamos nas ruas, na frente dos hospitais, trazendo informações com o secretário de saúde, com os enfermeiros. Era nós que estávamos também aí, sem parar, trazendo informações. Estamos sujeitos aí também a ser infectados, tomando todos os cuidados. Mas qualquer vacilo, amigo, você pode, claro, ser infectado pela Covid-19.